Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, estou aqui para mostrar mais um triciclo de fabricação da Rigetti. Eu vou pedir aqui no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Rigetti 795. É um RGT5, está indo para a cidade de Juína, no Mato Grosso, nosso amigo Oswaldo. Bom, vamos falar sobre a configuração desse triciclo, que está um pouco diferente. Vocês estão vendo aí que é o guidão curvado, não é muito usual sair aqui dele. Oswaldo, ele optou por um conjunto de banco um pouco diferente. Olha, ele pediu um banco baixo na dianteira e um banco alto na traseira. Essa é uma das possibilidades que você tem, tá? Pode ser os dois baixos, pode ser os dois altos, ou pode ser essa terceira configuração de banco. É o que você achar melhor, né? Ó, tá também com o apoio de pé, apoio de braço do carona, baús em couro sem franja, que já é o padrão, né? As rodas de liga sem pintura. Esse triciclo aí tá pintado na cor azul navona, é um azul metálico bem escuro, ó. Tá, isso passa até por preto. Tá com LED decorativo azul aí, como vocês podem ver, dá para combinar com a cor do triciclo. Tirando a questão aqui do baú, né, ele tá bem padrão, né? Teve essa modificação no banco aqui, mas nada além disso. Vamos de prática que eu vou acender aqui para mostrar. Vamos ligar o painel dos instrumentos aqui, tá? Esse triciclo chegou no teste, já está testado, já está pronto para entrega. Primeiro botão pisca alerta, segundo botão LED, sinalização do paralama, antes que sempre aceso à noite, tá, gente? Para quem estiver vindo contra, não achar que é uma moto, fica um triciclo. Esse aqui é o farol de milha inferior, tá aceso ali. Como a gente sempre frisa nos vídeos aí, farol de milha superior próximo ao punho, para você ter um acesso rápido a ele. Farol principal aqui no fim esquerdo. Vou mostrar ele todo aceso aí. Vou dar uma puxada na câmera aqui para pegar uma tomada dele inteiro. Isso. Eu consigo dar uma repassada melhor nele aqui, tá? É o modelo RGT5. Ah, deixa eu mostrar a numeração dele ali. Tá aí, ó, 795. Então esse vídeo eu não vou me prolongar muito, não. É o RGT5 795, fabricação da Rigetti. Tá indo pra cidade de Juína, no Mato Grosso, nosso amigo Oswaldo. Tá na cor aí azul, navona, metálico, tá na configuração de guidão curvado, banco baixo na dianteira, banco alto na traseira, apoio de pé e apoio de braço do carona e os baús em couro. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.